Próxima estação. Next stop, João Dias. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit on the left. Next stop, Santo Amaro. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Exit on the left. Transferência para a linha 5 LS. Transfer to line 5 LS.
Giovanni Gronk. Desembarque pelo lado direito do trem. Exit train from doors on right. Direito do trem. Exit train from doors on right.